Okay, Martin Air 7761, Heavy KLM Collins, established ILS Zulu, runway 15. Martin Air 7761, good morning, Campinas Tower, QN81023. You're clear to land runway 15, wind 130 degrees at 7 knots. Clear to land runway 15, QN81023, Martin Air 7761. Martin Air 7761 on the ground at 20. Located the runway via Foxtrot and contact the ground frequency 121.9. Have a nice day. We have Foxtrot to gate 121.9 and in case of a go around, we just see the balloon is just airborne. Estou aí, campeão da Azul 2501 no ponto de espera da pista. 2501 no mantém o ponto de espera. Mantém a Azul 2501. 2501 na linha mantém a pista no 5. A linha mantém a pista 25. A linha mantém a pista 1 no 5, a Azul 2501. Martin Air 7762, hold short, runway 15. Hold short, runway 15. Azul 2501, autorizado decolar, segundo 5, vento 070 graus, 08, nós ajustamos no 025. Nós 025, decolar autorizado, segundo 5, azul 2501. Martin Air 7762, line up and wait, runway 15. Line up and wait, runway 15, Martin Air 7762.
Campinas, bom dia, azul 4168, ponto espera da 1, ponto pronto. Bom dia, 4168, mantém ponto espera. Mantém ponto espera, 4168. Martinez 7762, clear for takeoff, runway 15, wind 080 degrees, 08 knots, QNH 1025. QNH 1025, Martinez takeoff, runway 15, mantém. Eu poderia confirmar a frequência do controle para o 2501? 2501 no 321. 321, obrigado. Faz o 4168, tá ali, mantém, vai ter que aguardar 2 minutos para após a decolagem do 747. O azul 4168, ali e mantém. Afirmativo, aguardando a nossa belíssima aeronave. Belíssima, belíssima. Martinair 7762, airborne at T1, contact São Paulo, 13575. Alvo de São Paulo, Martinair 7762.